centralizar aqui para Mira. Depois de levantar Geraldo. Bem, olha Angola, em processo ofensivo, o Mangusta solta novamente para Geraldo. Geraldo vai calibrar, está no meio campo, entrou, vai marcar, golo! Geraldo! Quando o futebol tem princípios, tem bases, e Geraldo fê-lo com muita classe. Com certeza. E com alguma naturalidade. 1º de agosto, livre, Geraldo. Geraldo! Jaime! Mas quando está a perder, é sempre mais complicado, porque o adversário ganha vantagem. Olho de agosto e chega o impacto de Gelson!